Oh shit. Thank you.
Então, foi longe. A de verdade é ali e a gente pegou a trilha dos cavalos, ué. A trilha dos cavalos também é da hora. Vai, amor. Só pra te deixar em choque, olha aqui o que eu tô fazendo. Mano, eu sabia. Eu sabia que você ia fazer.
cameraman botar o foco nos pés. Tem mais coquinho, só isso?